Como é bonito, né? Falar. Durante o agachamento, mantenha as curvas fisiológicas da coluna. Desculpa a respiração. Não retroverta a pelve. Como é fácil falar. Mas eu tenho certeza que eles nem sabem o que significa isso no ato real do agachamento. Cara, você não tem olhos nas costas. Você não tem olhos na bunda para saber o que está acontecendo. É uma metodologia que vem crescendo ao longo do tempo que faz você saber se está certo ou errado. Então, a rede social é essa patifaria. Curvas fisiológicas da coluna, retroversão pélvica. Como é fácil falar. Nossa, olha, foi difícil. Dependendo das dimensões das pessoas, comprimentos corporais, o genuval, o ato de agachar já é tão intenso independente do peso. Enfim, então falar em rede social é fácil, né? A maioria gosta de assustar com palavras bonitas. Sim, mas tá longe da verdade. Então, é isso que a gente analisa aqui na minha academia. Eu fecho a minha academia para profissionais de educação física, formados ou não, para a gente estudar tudo isso na prática. É como se fosse uma pós-graduação dentro de uma academia. Na descrição aqui está o e-mail de contato para esse trabalho ou para trabalho de consultoria à distância, para aprender a treinar à distância. E redes sociais eu tô aqui. Aproveita, dá um like, compartilha e se inscreve. Um abraço, pessoal!